controle fantástico de opções de mesclagens de camadas que há no Photoshop, mas pouco se fala sobre ele. Você pensou em BlendIf? Então pensou correto. Nesta videoaula vocês vão aprender o que é um BlendIf, onde encontrá-lo e como utilizá-lo para o tratamento, embelezamento ou arte final em uma imagem. Vamos lá? Mesclar-se, o BlendIf, é uma forma de unir camadas, de fazer uma camada interagir, se mesclando uma à outra, dependendo dos seus tons, dos tons mais claros, dos tons mais escuros e até sobre as cores. Onde encontrar o BlendIf? Você encontra o BlendIf clicando ao lado da camada, dando um duplo clique com o mouse, e esta caixa de diálogo aparece. O nome da caixa de diálogo é Estilo de Camada. Nela você vai encontrar as opções de mesclagem e logo Mesclar-se, BlendIf. E duas escalas de cinza. Estas escalas de cinza representam as camadas. Observe que há uma camada selecionada. A camada selecionada é chamada de esta camada. E a camada logo abaixo de camada subjacente. Ou seja, a camada que está embaixo. Nós temos dois tipos de degradê. Um degradê quadriculado e um degradê puro. Eu vou mover o controle referente à camada de baixo do branco em direção ao preto, da direita para a esquerda. O que é que eu estou dizendo? Olha, onde for totalmente branco aqui embaixo, me revele aí em cima, faça uma mesclagem. E o Photoshop faz isso. Nós temos agora uma imagem formada pela mesclagem das duas. Vou voltar. Você também poderia dizer, onde tiver o preto aí, ou escalas de cinzas mais escuras, você libere para mim. E o Photoshop faria esta união na camada. Esta mesclagem pode ser suavizada. Vou colocar o branco para a esquerda e vou parar no meio do caminho, segurar em Alt, clicar no controle, ele se parte em dois e agora eu volto e eu aumento a área de luminosidade sobre a qual uma camada vai mesclar a outra. Da mesma forma no lado escuro, seguro em Alt, clico para partir e abro e um degradê maior é criado. Vamos ver isso com um outro exemplo. Esta camada tem o degradê em tiras, quadriculado, e embaixo uma camada colorida. Eu vou dar um duplo clique e eu vou dizer, olha, onde for a parte mais clara aqui em cima, na camada selecionada, misture com a camada de baixo. E eu vou levar o controle que vai mesclar com a camada de baixo. Segurar em Alt, clicar para dividir e criar o degradê. Lá o que vou aceitar? Veja, é uma imagem formada pela junção da imagem de baixo com a imagem de cima. Eu vou dar um duplo clique, o controle ainda volta, mas só que eu vou anular o branco e vou fazer pelo lado preto. Seguro em Alt, clico para dividir e aumento o degradê. Clico OK e veja, nós temos uma imagem formada pelas duas mescladas, baseada em sua luminosidade. Vou fechar novamente. Nós fizemos isso baseado nos tons de cinza, mas nós temos três cores das quais nós podemos mesclar: vermelho, verde e azul. Vamos mesclar em vermelho. E eu agora venho e digo, onde houver vermelho na camada de baixo, se misture com a camada de cima. Clico para abrir o degradê, aumento o degradê e olha,
As cores análogas, as cores que estão ao lado do vermelho, elas aparecem e se misturam com o degradê acima. Vamos clicar novamente, volta, o controle volta e eu vou fazer agora com o lado escuro, com as cores mais escuras, olha. Onde tiver as cores mais escuras, eu vou segurar em Alt e clicar para abrir, crie um degradê e se junte na imagem. Nós temos uma imagem agora mesclada com a parte de baixo e a parte de cima. Vamos para a parte prática. Eu tenho aqui uma imagem de uma flor vermelha e eu gostaria de adicionar verde a esta imagem. Ela tem verde, mas está muito escura, eu queria um verde mais claro. Então, na camada do verde, eu dou um duplo clique aqui do lado para abrir as opções de mesclagem, escolho vermelho e eu peço para que onde houver vermelho, na camada de baixo, apareça na camada de cima. Em Alt, eu clico para abrir e criar o degradê para aparecer mais a imagem. E eu mudo o modo de mesclagem para subexposição de cores. Vamos ver o antes e o depois. Antes, depois, antes, depois. Eu observo que há um pouco de verde sobre a flor, então eu crio uma máscara, seleciono a camada da flor e venho em selecionar intervalo de cores e o vermelho da flor já está aqui selecionado. Eu vou clicar OK e sobre a máscara eu vou pintar de preto. Pronto, vamos ver o antes e o depois. Antes, depois, antes, depois. Vamos acrescentar mais verde. Dou um duplo clique do lado da camada, mudo o mesclar-se para vermelho, arrasto o controle para a esquerda, segurando em Alt, eu abro para o gradiente abrir mais, trago a máscara da camada de baixo para a camada de cima segurando em Alt e mudo o modo de mesclagem para luz indireta. Seleciono as duas camadas, pressiono Ctrl G para colocar no grupo e vamos ver o antes e o depois. Antes, depois, antes, depois. Tem um pouco mais de luminosidade ao verde para contrastar com o vermelho. Esta é a minha imagem final.